Oi, gente, aqui estou eu no Assassino Creed Origins e vamos continuar as missões aqui. Vamos falar com o ferreiro aqui. Parece que eu vi. E o ferreiro? Cadê o ferreiro? O ferreiro tem uma missão aqui. Aqui, achei, achei. Pike! Nossa, Medjay! Você voltou! O que aconteceu com a sua oficina? Esses soldados filhos da puta. O capitão do Ptolemeu me viu fazendo uma espada e me acusou de ser um rebelde. E ele não errou. Pegaram minhas ferramentas! Ah, malditos! Se o A inteira precisa de um ferreiro, até eu. Não posso te ajudar, Payek. Não até pegar de volta o martelo e a tenaz. E aquele capitão feio igual Ape parar de me encher. Onde eu posso achar esse capitão com suas ferramentas? No pé das colinas ao oeste daqui. Acampamento Chatia. Vou trazer as ferramentas e dar um jeito no capitão também. As coisas do BNP estão no acampamento Chetger. E o capitão que está por trás disso? Ele está no acampamento Chetger. Ptolemeu. Ele trouxe muito sofrimento a todos nós. Comoção. Ei! Chega! Morra! A estátua foi destruída, mas não os homens por trás dela. E agora, onde é que é a missão? Onde é que é a missão? Meu velho posto de Medjay, seria bom levar a Senno pra lá. Tem que usar Senno para achar o alvo. Ele é o capitão nível 3. Nós somos nível 2 ainda. Será que vamos levar uma surra? Nossa. Devo tomar cuidado. Peguei. Essa é pelo meu amigo. Opa, uma arma. Ninguém me viu? Ninguém me viu? As ferramentas. E isso é tudo. O BNP vai ficar feliz com a notícia. Haha. Beleza. Qual é o seu problema? Missão rapidinha. Só matar o capitão, pegar as ferramentas. Baia, e... Como foi lá? Suas ferramentas. Aquele capitão nunca mais vai voltar aqui. Enfim, posso reabrir a oficina. Muito obrigado. De nada. Achei essas armas que tinha escondido dos soldados. Por favor, escolha uma pra você. Vai em frente, escolha uma. Todas têm o mesmo valor. Escolher uma arma. E agora? A lança, um arco.
Eu não sei o que pego, hein? Já tem um arco, tem uma espada. Então eu vou pegar a lança. A lança é afiada e longa. Pode ficar. Aê. Obrigado, meu amigo. Volte sempre que quiser, Bayek. Aí, missão cumprida. Ajudamos o ferreiro. Mas sei, vou ficando por aqui. Nessa missão ajudamos o ferreiro. Sei, dá um like aí. Yeah.